gente, tudo bem? Mais um vídeo aqui no canal do Vida de Casada. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra você como é fácil surpreender a pessoa que você ama através de um belo café na cama, que é uma coisa que eu adoro fazer. Sempre que eu posso, eu faço pro meu marido, que eu acho que é uma forma de surpreender, demonstrar um carinho, demonstrar um amor. Assim como a mesa posta é uma forma de demonstrar amor pra quem você ama, um belo café da manhã na cama também é uma ótima forma de você variar as demonstrações de carinho aí na sua casa. Então, se você gosta de sugestões assim, aproveita para curtir esse vídeo, já comenta aqui qual que é a demonstração de carinho que você gosta de fazer aí para a pessoa que você ama. O que que você gosta de fazer assim para demonstrar, qual que é o ato, qual que é a atitude que você gosta de realizar aí na sua casa? E se você acabou de chegar aqui e ainda não se inscreveu no canal, aproveita para se inscrever. Se inscreve aqui no canal. Essa semana vai rolar vídeos incríveis aqui no canal, então já se inscreve para não ficar de fora. O primeiro passo para você criar uma bandeja de café da manhã bem legal é, claro, escolher a bandeja. Eu tenho a bandeja assim, própria para servir café da manhã na cama, porque eu tenho uma bandeja que tem esse pezinho aqui, ó. Eu ganhei essa bandeja de casamento na época que eu me casei. Eu coloquei na minha lista, né? E ganhei. Fiquei super feliz, que era uma das coisas que eu super queria ganhar. Era uma bandeja assim. O bom dela é que o pé não é fixo. Então, se eu quero usar pra outra finalidade, ela funciona super bem. Então, eu tenho essa bandeja. Ela é bem grande. Cabe bastante coisa. Mas você não precisa ter uma bandeja dessa. É claro, se você quiser ter, é super legal, super bacana, mas não necessariamente você vai ter que investir numa bandeja dessa pra fazer um café da manhã, né? Um café da manhã, uma bandeja de café da manhã. Você pode usar bandejas normais mesmo. Eu tenho bandejas menores, essa daqui é até tipo da Pepsi e tal, uma coisa mais temática, mas você pode colocar um jogo americano aqui e vai tampar esse desenho. O ideal é que não seja uma bandeja assim, reta. Estão vendo? Essa daqui é super bacana e tal, mas quando você leva o café da manhã assim na cama, pode cair. Então o ideal é que ela tenha essa voltinha aqui pra proteger os itens. Depois que a gente já selecionou a bandeja, a gente vai selecionar a roupa de mesa. Porque é claro que o tamanho da bandeja que você vai escolher vai determinar o estilo de roupa de mesa pra decorar, né, a sua bandeja. Roupa de mesa que eu falo é o jogo americano, porta-guardanapo, guardanapo de tecido. Quando a gente tem uma bandeja maior, vou precisar de um jogo americano um pouquinho maior, né? De um modelo que seja um pouco maior. E se você optar por uma bandeja menorzinha, o ideal é você pegar algo mais ou menos na mesma proporção. Então vamos lá. Americano aqui, que eu acho que ele tem uma estampa super bacana. O legal dele é que ele é impermeável. Eu gosto bastante desses modelos que são jogos americanos de tecido, mas tem essa parte de cima impermeável, porque ajuda muito a proteger a peça, fica mais fácil de limpar e manter, né, as coisas. Afinal, a gente quer alinhar a praticidade com a beleza, né? Então, eu coloquei esse daqui, esse jogo americano, o porta-guardanapo de Astromélias amarela, e o guardanapo vermelho, que eu acho que também super combina, olha. Acho que faz um mix bem legal. Posso também colocar uma taça verde, já tô tendo essa ideia. E eu gosto, tá? É uma questão minha de misturar as cores, assim. Principalmente montagem de mesa, montagem de bandeja. Eu adoro essa composição bem colorida. E aqui eu escolhi a base das cores do jogo americano, que é o amarelo, o verde e o vermelho, que estão em uma maior, assim, predominância. E vou brincar com os outros elementos nessa mesma cor. Mas é claro que eu vou usar outras coisas pra dar uma quebrada, tá? Vocês vão ver, tô pensando em usar uma louça um pouco mais básica, uma louça branca, que aí eu consigo neutralizar e deixar tudo com um aspecto harmônico e bonito.
taças e eu peguei a taça verde, igual eu falei com vocês, né? Eu peguei essa tacinha que eu adoro, que é esse modelo bico de jaca. E também escolhi a louça. Bem, eu tô meio que na dúvida de qual louça que eu vou usar. Eu peguei esse jogo aqui branco, que eu adoro, principalmente quando eu tô trabalhando muito excesso de cor no jogo americano, nos itens, assim. Eu gosto de usar as coisas brancas, assim, pra dar uma neutralizada, porque eu acho que dá uma quebrada. Mas eu também tenho essa xícara amarela, que é inclusive de um outro jogo, que vem outro prato e tal, mas que não combinaria. Mas como a xícara é amarelinha, eu pensei em substituir a xícara branca desse aparelho de jantar e colocar a xícara amarela pra entrar nessa paleta de cores, tá? E uma coisa que eu sempre falo aqui no canal, quem me acompanha e sabe que eu falo muito isso, mas é porque eu realmente acredito, é que a louça branca, ela te possibilita muitas combinações. Por isso, se você tá começando um enxoval de mesa, tá começando a ter as coisas pra sua casa, ou às vezes quer começar a criar a mesa posta, não sabe como, ter a louça branca vai te possibilitar bastante nesse sentido, porque ela combina com tudo, né? Então, qualquer cor que... se meu jogo americano fosse de qualquer cor, se meu guardanapo fosse de qualquer cor, porta-guardanapo de qualquer cor, a louça branca ia combinar. E ela também possibilita essas combinações de misturinha, né? Que eu peguei uma xícara de um outro jogo, tô usando aqui e tô conseguindo aproveitar essa xícara. Porque se eu usasse o prato dessa xícara, vou mostrar pra vocês qual que é. O pires dessa xícara é esse daqui. Não que eu não acho bonito, eu acho lindo, mas não combina, né? Então eu consigo usar essa xícara de um jogo com o pires branco, prato branco, e consigo neutralizar. E eu sei que muita gente gosta da louça branca, mas também tem um pouco de dificuldade de encontrar a louça branca sem nenhum detalhe. Porque às vezes a gente vê a louça branca que tem algum desenho, ou que tem algum desenho estampado, até no próprio branco, mas isso também dificulta um pouquinho. Então eu gosto muito desse jogo, assim, o mais liso possível, tá? Eu gosto muito desse jogo, assim, porque ele é o mais neutro possível. E se você tá procurando peças, aparelhos de jantar branco, ou também quer, às vezes, aumentar o seu acervo de aparelhos de jantar, eu vou deixar aqui embaixo um link do Shoptime com vários aparelhos de jantar pra vocês. Vai cair direto no site, onde tá todos os aparelhos de jantar. E nesse link tem aparelhos de jantar com desconto de 10 a 60%. E tem várias opções de modelos no branco. Não só no branco, mas no colorido também. Então, se você já tem seu branco e quer aumentar seu acervo adicionando cores, você também tem essa opção. Então, eu vou deixar o primeiro link aqui da descrição do vídeo, tá bom? Pra vocês conferirem. Essa daqui é mais ou menos a prévia de como que seria minha bandeja. Olha como é que a combinação de cores ficou super linda. A taça de água, né, o suco no verde. A xícara aqui com o pires, que eu vou usar pra servir o café. Aqui a gente tem duas posições que a xícara pode ter. Ela pode ter essa posição que eu escolhi, ou então colocar em cima do prato de sobremesa. Mas como é bandeja de café da manhã, eu gosto de deixar tudo mais aberto, assim, porque a gente consegue ter mais espaço pra colocar as comidas. Guardanapo vermelho, porta-guardanapo amarelo, né, de astromélias amarelo. Eu adorei. Depois que você montou ali um pouco da sua bandeja, né, já escolheu as peças, já tem a ideia da roupa de mesa, agora você vai escolher o menu, o que que você vai colocar na sua bandeja. O importante é que essa bandeja tenha comidas que a pessoa que vai receber esse presente, né, essa surpresa, ela goste. Então, pro meu marido, eu vou pegar uma bananinha, que eu sei que ele gosta muito de frutas, e até tem uma mamão, mas ele gosta mais de banana. Então eu quero preparar um cereal, assim, com banana, que ele adora. Vou colocar um suco, vou colocar um suquinho pra ele no copo. Vou colocar também umas torradinhas, que eu vou fazer com pão de forma mesmo. E um cafezinho, que ele também adora. E o ideal é você já deixar tudo pronto. Por exemplo, as torradas, já passar às vezes um requeijão, ou às vezes se você quiser fazer uma torrada com um ovo, alguma coisa assim também, já deixar tudo pronto mesmo, né? Porque a pessoa não tem como ela preparar o negócio ali na hora. Então, é deixar tudo bem fácil também da pessoa se servir. Coloquei
de sobremesa aqui, que é onde eu vou servir a banana. E eu sempre gosto, tipo assim, eu vou colocando as comidas, aí depois eu dou uma organizada na bandeja. Tem vezes que eu faço bandeja com mais comida e tem vezes que eu faço com menos. E uma ideia muito legal é que, às vezes, se você não quiser fazer a bandeja apenas pra uma pessoa, né? Você pode fazer essa surpresa também pro casal. Então, você monta, às vezes, com duas xícaras, com dois copos, né? Com dois talheres. Vai ficar tudo um pouco mais espremidinho, mas é uma bandeja de casal que fica muito gostoso também. Que aí todo mundo pode curtir o café na cama, né? Coloquei os talheres, né, gente? Os talheres de sobremesa. Então, garfo, faca, colher. Coloquei também a colherinha aqui. De comida, eu fiz uma torrada com um ovo frito. O café, o leite com canela, que o Lucas gosta muito. Então, igual eu falei, o ideal é você escolher o menu que a pessoa curta, né? Que a pessoa goste. Então, é importante você pensar na pessoa. Então, o menu aqui, ele tá de acordo com o Lucas, mas você pode adaptar e da forma que você acha melhor. Aqui eu coloquei as bananinhas com um cereal por cima, que ele adora. Aqui eu deixei um potinho com requeijão, pra ele passar no pão, se ele quiser. Agora já tá basicamente pronto. É bom não demorar muito, principalmente depois que você coloca o café, né? Você não pode atrasar pra servir a bandeja, pra fazer a surpresa. Mas eu quero colocar algumas coisinhas pra decorar, pra incrementar, até pra ela ficar um pouco mais cheia. Então, vamos lá. Eu tenho esse armário, que é um armário de itens de mesa. Então, tem bastante coisa pra decorar aqui que a gente pode utilizar. Eu tenho algumas flores artificiais que eu vou usar pra decorar. Eu acho que tem essas daqui, olha, que são bem fofinhas. Eu acho que vão combinar bastante. Tenho passarinhos, que eu amo, né, gente? Então, vou usar também. Outra ideia bem legal também é escrever um bilhete. Você pode usar um papelzinho, colocar ali no cantinho, ou então usar esses suportes de nome, né, de identificador de lugar. Eu tenho alguns aqui. E eu tenho esse de giz, que eu até acho que é o que vai combinar mais. Vê que tem um mais limpinho aqui, ó. Tem um que já tá até aqui. Te amo. Eu adoro usar isso pra escrever bilhetes. Então, também vou precisar do giz. Vou ver se eu vou colocar uma só ou mais de uma pra decorar. Eu tenho uma outra dessa vermelha aqui, olha, que vai funcionar bastante. É claro que se você tiver flores naturais, vai ficar muito legal. Muito legal você usar flores naturais, mas eu não tenho hoje e eu gosto bastante em ter, né, flores artificiais. Pra esses dias que a gente quer surpreender, mas não tem como sair atrás de flores naturais, eu uso o recurso das flores artificiais. Eu tenho esses vasinhos aqui e me acompanha, sabe que são antigos, mas gosto muito deles. Tenho esse que é um pouco maior, eu acho que ele vai funcionar melhor do que o pequeno. Tinha minha bandeja, ajustei alguns detalhes assim de posição, que eu achei que ficou mais bonito, mas essa é a ideia. Nada como você surpreender a pessoa que você ama. Não precisa ser necessariamente uma bandeja de café da manhã. Você pode usar essa ideia pra surpreender em qualquer tipo de refeição, mas eu acho que o café da manhã é uma forma muito gostosa de você começar bem o dia e de promover aí esse carinho aí na sua casa. Pode fazer também pro seu filho, pra sua filha. Eu acho que é uma maneira muito gostosa de dizer eu te amo, você é especial pra mim. Eu quero muito saber o que vocês acharam dessa bandeja de café da manhã. Me conta também se você já fez isso na sua casa, se você pretende fazer, se essa foi uma ideia legal pra você, porque eu posso voltar com mais ideias nesse estilo da gente surpreender de outras formas. Não esqueça de curtir bastante o vídeo, se inscrever aqui no canal, tá bom? Que eu tô sempre por aqui. Um beijão e até o próximo vídeo!